Bom, galera, estou aqui com mais um vídeo e dessa vez vou estar trazendo aí outra armadilha de laço de trilha. Você vai estar armando ela na trilha. Vocês observem que está aqui feito, eu já confeccionei a armadilha e já está armada. Observe que eu achei aqui uma trilha, um local muito legal para estar aí fazendo a demonstração dessa armadilha. Uma trilha vem dali, passa por aqui, ó, aí vai para ali e termina com ela num pé de cocobaçu, aonde está jogando muito coco. Então, no caso aqui, quem está passando aqui deve ser uma paca. Está passando aqui por essa trilha para estar se alimentando aí do cocobaçu. Então, eu achei essa trilha aqui, então resolvi estar fazendo aqui a demonstração dessa armadilha aqui nessa trilha. Observe que já está feito, ó. Estou usando aqui como erguimento aqui uma vara. Essa vara aqui está com uma pressão muito grande, ó. Observe que está ali, ó. Tá com uma pressão muito grande e ela tá dando pressão aqui no nosso laço. Observe que eu tô utilizando aqui um barbante grosso, que aguente mesmo aí uma paca grande, ó. Entendeu? Tá aqui amarrado aqui nosso barbante, nessa vareta aqui. E está aqui. A armadilha tá aqui, tá armada, ó. Eu vou falar aqui a função de cada peça que foi usada para confeccionar essa armadilha. Observe que estou utilizando aqui um graveto, ele vai ser fincado assim, ó, inclinado, ele vai ser fincado no chão inclinado. Esse graveto ele vai ter mais ou menos aí uns 30 centímetros, porque aí você vai estar fincando aí 15 para o chão aqui e 15 para fora.
Ele tem que ficar mais ou menos dessa altura aqui, ó. 15 centímetros alto do chão. É ele que vai receber nosso gatilho aqui, ó. Que vem aqui de cima. Está amarrado aqui nesse barbante gatilho. Olha a forma de amarrar. O gatilho entra aqui sim. Chega aqui. E aqui está a nossa plataforma. Nossa plataforma, pessoal, tem que ter os seus 40 centímetros. Porque esse tamanho aqui é o tamanho ideal aí de uma trilha. Você vai estar colocando esse tamanho porque essa plataforma vai ter que pegar toda a trilha do animal. Se ele passa por aqui, então a plataforma tem que ser grande, entendeu? Para garantir que o animal passe por aqui e pise aqui nessa plataforma e desarme a armadilha. Portanto, essa plataforma tem que ser grande. Observe que é grande, aqui, ó. Tem seus 40 centímetros. E o gatilho está botando pressão nela para lá, entendeu? Com a força do gatilho, ela está indo para lá. Por isso, eu estou usando aqui uma pecinha, um gravetinho. Você vai ficar mais ou menos uns 20 centímetros no chão, a 15. E vai deixar essa parte de 10 centímetros para fora do chão, aqui, ó. E essa plataforma está com pressão para lá, por conta do gatilho aqui, ó. Entendeu? Por esse motivo, tem que ter essa pecinha aqui para fazer com que nossa plataforma fique alta do chão. Tá aí, ó. Vou mostrar aqui o gatilho e outro ângulo. Tá aqui o gatilho. O gatilho vem, passa por aqui, ó. O nosso laço tem que passar por aqui também. Nosso barbante, ó. O gatilho vem, pega aqui em cima, fica nessa posição aqui. E aqui embaixo, fica nessa posição, tipo uma posição de inclinada também. É um inclinado oposto. Observe que essa peça que tem inclinada para lá, nosso gatilho fica inclinado para cá, entendeu? Para cá. E recebe a plataforma aqui, a plataforma. Logo, esse gatilho está dando pressão na plataforma, empurrando ela para cá, ó. Empurrando ela para cá. Só que essa pecinha aqui, ó, impede que nossa plataforma passe para cá, mantendo ela alta do chão. Quando o animal vir na trilha, vou mudar aqui de posição. Quando o animal vir na trilha, que for passar por aqui, o animal vai estar pisando aqui nessa plataforma, vai estar liberando ali, vai estar liberando ali o gatilho, ó, vai descer, vai liberar o gatilho, subindo nosso laço, fechando o animal aqui na perna. Observe que eu descasquei as peças para ficar melhor a visualização de vocês aí na explicação. Portanto, se você for fazer essa armadilha, não descasque as peças. Deixe ela com casca, porque aí elas ficam melhor camufladas no ambiente. Entendeu? Eu só descasquei só para facilitar a visualização de vocês de como funcionaria o processo de armação dessa armadilha. Mas recomendo vocês que não raspe, deixe com casca mesmo. E também, pessoal, é importante, aqui é só um vídeo demonstrativo, mas é importante vocês estar camuflando a armadilha. Você está pegando folha seca e colocando aqui sobre a armadilha para camuflar, para o animal que vem passar por aqui não desconfiar de nada. Ele passar aqui realmente por aqui, porque se ficar assim visível, corre o risco do animal ver a armadilha e acabar querendo desviar aqui da armadilha e seguir seu rumo na trilha. Então, para que você garanta mesmo a captura do animal, você vai ter que camuflar isso aqui com folha seca. Você pega algumas folhas e joga aqui por cima, entendeu? Só assim você tem uma chance maior de capturar o animal aí, entendeu? Tá aí, ó. Bom, pessoal, eu vou fazer agora a simulação de desarme, como seria aí o desarme dessa armadilha se caso o animal passasse aqui nessa trilha. Seria mais ou menos assim, o animal veria aqui na trilha, ó. Com certeza que teria camuflado, você vai estar camuflando essa armadilha, ele não vai perceber que aqui tem uma armadilha. O que ele vai fazer? Ele vai tentar passar aqui na trilha, vai pisar na nossa plataforma, vai liberar o gatilho ali, subindo o laço e fechando o animal aqui pela perna. Seria mais ou menos assim, ó. Ele vai ficar preso aqui, tentando sair. Quanto mais ele tentar sair aí, mais o laço fecha na perna dele aí, entendeu? A armadilha é muito eficiente, muito boa. Você vai estar pegando animal vivo aí,
Só que é importante você vir verificar aí ela durante o dia várias vezes, entendeu? Porque se você pegar um animal aí, o animal não vai ficar muito tempo aqui, não vai sofrer tanto. Bom, pessoal, vamos fazer aí a simulação novamente. Gosto de fazer 2, 3 vezes a simulação de desarme. Então vamos lá. Bom, pessoal, vamos fazer aqui novamente a simulação. Aqui, se eu não me engano, já é a terceira simulação aqui no vídeo. Vou demonstrar como é que se arma ela aqui, ó. Eu peguei aqui o nosso barbante ali, nosso laço, que tá ali preso numa vareta, que tá dando muita pressão nele. Tá aqui nosso laço, tá aqui nosso gatilho, ó. Olha o tamanho do nosso gatilho, um gatilho grande, mais ou menos uns 12, 13 centímetros. Tá aqui, eu vou pegar ele aqui, ó, pessoal. Vou colocar ele aqui, por aqui, ó. Colocar ele assim, puxar pra cá e deixar ele mais ou menos assim, ó. E colocar a plataforma aqui nele. Você observe, a plataforma tem pressão, ó. Ela vai pra lá, a plataforma. Vou pegar aqui esses. Observe que ela recebe pressão aqui do gatilho, ó. O que ela faz, ó. Aí pra ela não ir pra cá, você coloca essa pecinha aqui e coloca nossa plataforma aqui, ó. Entendeu? Segurou. Entendeu? Segurou. Vamos fazer aqui a nossa. Aumentar aqui a nossa plataforma com esses gravetinhos. Esse graveto vai permitir aí que o animal pise realmente aqui e libere o gatilho. Vamos lá. Feito isso, pessoal, você vai estar colocando o laço. Observe que nosso laço tem uma laçada aqui fixa aqui na ponta, ó. Uma laçada fixa, ela não fecha. E você vai passar aqui por dentro e fazer um laço maior. Um laço aí móvel, entendeu? Porque ele se move, entendeu? Vamos colocar em cima da nossa plataforma. Vamos lá. Colocar aqui em cima. Tá armado, pessoal. Tá armado novamente. Agora vamos fazer a simulação do desarme. A terceira simulação aí do vídeo. Vamos lá. O animal vem por aqui, pessoal. Vem por aqui. Aqui é uma trilha. Ele costuma passar por aqui toda noite. Ele vai vir aqui. Vai pisar aqui na plataforma. Vai liberar ali o gatilho, ó. Subindo nosso laço. Seria mais ou menos assim, ó. Tá aqui, ó. O animal fica preso aqui pela perna, ó. Quanto mais ele tentar se mexer, mais laço que vai fechar aqui na perna dele, o laço, ó. Uma armadilha muito boa, muito eficiente. Você vai estar pegando o animal ainda vivo, ó. Diferentemente de outras armadilhas que matam o animal na hora. Isso aqui não. Isso aqui você vai estar pegando vivo. Bom, pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê o like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal. Ativando as notificações para você ficar por dentro de novos vídeos aí de armadilhas que estarei postando no canal aí. Então, até o próximo vídeo, galera.